Pega o verde. Pega o verde. Oi? Preto. Preto ganha? Uau! Deixa eu ver o preto. Deixa eu ver o preto. Agora pega o verde. Ah, amarelo? Tá, velho. Amarelo ganha. Vamos ver. Ah, não. Memelo ganha? Joga não. Para. Vou guardar tudo. Prata. Não. Esse. Prata. Pote. Pote. Dentro, dentro, pote, roxo, verde, vermelho, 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 vermelho. Amarelo. Melo. Memelo, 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 dedo, dedo. Pata? Não. Pata. Roxo. Esse aqui é prata. Não. E pote. Que isso, rapaz? Memelo, memelo, dedo, dedo, pote, roxo, preto. Memelo, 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 memelo. Viu? Viu. Dá tchau aqui. Não, indecisa, meu.